Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell time and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and a mingle in the jingling feet. That's the Jingle Bell Rock. Olá, sou a Alexa. Eu e o Fê somos assistentes virtuais do Grupo Luxus Magazine e desejamos a você e sua família um Feliz Natal e um Ano Novo repleto de alegrias e realizações. A Luxus Magazine aborda o alto luxo com inteligência e refinamento, a partir do conceito de elegância e bom gosto, cultivado por consumidores exigentes. Temos revistas, livros e outros meios de divulgação. Trazemos o que há de novo nas grandes marcas. Artes, joias, supercarros, viagens fascinantes, moda, beleza, o melhor da gastronomia e muito mais. Embarque conosco nessa viagem. Faça parte da família Luxus. São tantos olhares num só lugar. Alta cultura e cultura popular. É tanta gente que vive e ama. São Paulo te espera, São Paulo te chama. Um mundo de coisas pra se fazer. Coisas do mundo todo pra viver. Todos os cantos a nos dizer. Vem pra São Paulo. São Paulo pra todos. Neste Aconteceu, apresentaremos a festa da sexta edição do Anuário de Artes da Luxus Magazine. Bia Dória trouxe uma belíssima escultura para a capa do livro. Foi uma festa repleta de arte, música e muita alegria, com artistas de todo o Brasil. Parabéns a todos! Bem, gente, olha que bacana. Eu queria muito agradecer tanto a Alessandra quanto o Fernando, que eles são realmente, eles são guerreiros, que todo ano, todos os anos, desde que eu conheço eles, há muitos anos, eles produzem esse Anuário das Artes, que é um calendário, um anuário bacana para a nossa cultura da cidade. Para você poder acompanhar todo o vídeo deste evento, segue ao lado o QR Code do canal da Luxus TV. E para 2023, Chico Canato é o nosso convidado a assinar a capa da sétima edição. Participe!
Não deixe sua arte de fora. Inscreva-se em nosso portal de artes. luxusgallery.com.br. Nesta edição de Natal da Luxus Magazine, a empresa US Professional lança Sérum Nutritivo com fórmula inovadora de reparação. Aproveite e conheça também a linha Repair, líder do mercado profissional de beleza. Let's go, girls. Come on. I'm going out tonight. I'm feeling alright. Gonna let it all hang out. Wanna make some noise. Really raise my voice. Yeah, I wanna scream and shout. Com fotos de Glauber Bassi, prefácio de Rony Von e capa de Roberto Camasmi, o grupo Luxus Magazine apresentou a primeira edição do livro Benditas de A a Z. Ao todo, 51 mulheres de destaque foram homenageadas neste projeto. A noite de lançamento aconteceu na Galeria Roberto Camasmi, em São Paulo, com a presença das participantes e seus convidados. Foi um sucesso total. Fine light in the beautiful sea, I choose to be happy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. I saw the light and saw so shine bright. Tonight, you and I, we're beautiful. Sky, shine bright like a diamond, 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 shine bright like a diamond. Who will you make happy today? Shine bright like a diamond. La vie est belle, the iconic fragrance, Lancôme. Chega ao Brasil o novo Range Rover Sport. Ele é a redefinição do luxo esportivo. Com design, performance e capacidade. O novo Range Rover é instintivo e marcante. Confira em qualquer uma das concessionárias do grupo CB Motors. Bem casada e capa da Luxus Magazine. A renomada cirurgiã plástica Dra. Elodie Ávila estampou a capa da 56ª edição da Luxus Especial Bride. Celebrando esse momento tão importante da sua vida, que foi a união com o músico Luke Black. Veja agora trechos das lembranças de casamento de uma mulher moderna. Nascemos para voar alto, dispostos a qualquer situação, e visualizamos grandes dimensões. Isso é ser albatroz. Esse ano, a ALA completa seu 20º aniversário no Brasil. Há 20 anos estamos juntos nessa jornada cultural. Realizamos dezenas de eventos que nos credenciaram no panorama artístico brasileiro em diversas expressões, como a escultura, a pintura, cinema, teatro, a dança, a fotografia, a literatura e, entre outras, a música. Atue no que é prioridade. Evidente que para vivermos precisamos de algumas coisas básicas, mas não precisamos de um punhado de coisas que vamos acumulando ao longo da vida. Dentro de suas atividades, procure agora classificar seu comportamento dentro desta pergunta. É prioridade fazer isto?
com a arte de Letícia Gedorni, os diretores da Luxus Magazine, Alessandra Cunha e Fernando Jardim, também entraram nessa nova era de recursos tecnológicos, trazendo seus avatares, desejando boas festas e um 2023 repleto de novidades e oportunidades para todos.